Não vá se assustar, tente só relaxar. Mergulhe de cabeça em um novo mundo. Venha se juntar, conosco se alegrar. Onde não pode temer a luz que vai te cegar, que vai te arrastar a um mundo de maravilhas que não acabam. Hora de se preparar, o show já vai começar. Sejam bem-vindos ao incrível circo digital. Vai começar. Se acomode, se prepare, pois o show começou.